Olá, gente. Hoje nós vamos para mais uma aula de matemática para o ensino fundamental, tá? E daremos sequência à questão dos numerais. A aula passada a gente viu a questão dos numerais até os 59, não foi a questão da sequência. Não foi isso? Do 1 ao 59. Olha quantos números. Quero saber se vocês escreveram mesmo os numerozinhos, todos esses aqui, ó, no caderno, como eu falei. Que isso aqui você tem que saber de cor, de cabeça. Perguntar quanto é do 10 aos 50? Vocês, ó, tia. É 10, 11, 12, até os 50. Pois é. Então, foi isso aqui que nós vimos na aula passada, não foi? Então, hoje a gente vai ver a sequência do depois do 59, tá? Toda aula passada nós vimos a questão do 10, 20, 30, 40 e 50. Hoje nós vamos ver sobre o 60, 70, 80 e 90, tá? Então, o primeiro número representa sempre, tá, quantas dezenas possui aquele numeral. Então, aqui nós temos 6 dezenas, o 60 possui 6 dezenas, no caso, 60 unidades. O 70, 7 dezenas, ou 70 unidades. Assim como 80, 8 dezenas, 80 unidades. E o 90 como 9 dezenas ou 90 unidades. Tá bom? Fixou isso aí? Quando um número, ele é composto por dois algarismos, o primeiro número vai indicar a questão de quantas dezenas ele tem, tá? Fechou então aí. Então, cada um deles também vai possuir sua família. Então, depois do número 59 que vocês viram, nós vamos ter o 60 e a família dele, até que chegue lá no 99. Olha só. 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69. Detalhe básico. Em cada famíliazinha, só para ficar mais fácil de vocês memorizarem, é só você botar o número, o primeiro número, e você vai repetir ele, ó. 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6. Aí você, depois do 6, que você bota todos os 6, aí você vai, ó, de 0 a 9. Quando chegou no 9 lá, já não é mais 6. Aí já é 7. Entenderam? Onde eu quis chegar? Então é isso. Então o 6 tá lá bonitinho, ó. Entenderam? E aí vai mudando só a questão da unidade. Tá bom? Então, 69. Aí vem 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. Aí vem, ó, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88 e 89. Aí depois, pra gente finalizar, vem a família do 90. Ó, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Ó, dois novos pontinhos. Então, essa daqui é a sequência de depois do número 59 que a gente viu na aula passada, tá bom? Onde os 60, 70, 80 e 90, tá bom? Cada um será composto por suas dezenas. Então, todos esses números aqui vão possuir 6 dezenas. Todos esses números aqui vão possuir 7 dezenas. Todos esses números aqui vão possuir 8 dezenas. E todos eles vão possuir 9 dezenas. Então, todos do 90 ao 99. Todos possuem 9 dezenas. Só vai mudar a questão da quantidade de unidade. Tá bom? Vamos ver se vocês compreenderam. Escreva os números correspondentes a: letra A, 9 dezenas e 3 unidades. Se eu falo para vocês, eu tenho 9 dezenas de pirulitos e 3 unidades. Como é que a gente escreve isso?
Nove dezenas, bota o quê? O número 9, né? Nove dezenas. E depois três unidades. Então fica 93. Ó, nove dezenas, aí boto 9. Três unidades. Você vai põe 3. Formou. Quando juntar a dezena com a unidade, formou um número, tá bom? Representado por dois algarismos, tá? Então aqui nós vamos ter 8 dezenas e 7 unidades. Então a gente vai dar sequência nisso. Então bota o número 8 e o número 7. 87. Aqui eu já disse 6 dezenas e 6 unidades. Mas e agora que repete o mesmo número? Bota o 6 e depois o 6. Deu 66. Entenderam agora? 7 dezenas e 9 unidades. Então fica 7 dezenas, número 7, e o 9 unidades, 90. Então, 79. E 3 dezenas e 5 unidades fica 35. Entenderam? Então, eu também poderia fazer o contrário. Dar o número para vocês e você pedirem para vocês separarem por dezena e unidade. E aí vocês teriam que colocar a questão da quantidade de cada um. Entenderam? Isso aí é fácil, muito fácil. Para mais quantidade. Conte de 5 em 5 e escreva os números até 70. Aqui eu coloquei para vocês a questão do número 30. Quero que vocês escrevam do 30 ao 70 de 5 em 5. Vejam bem. 30 mais 5, eu tenho 30 balas. Se eu colocar mais 5 balas, quantas balas eu vou ter? 35. Tá vendo? Eu tinha 30, botei o 5, 35. Se eu botar mais 5, eu tenho 40. Aí, se eu botar mais 5, 40 mais 5 dá 45. Aí vem 50, 55, 60 e 65. Aí, nós chegamos com mais 5 aos 70. Então, vejam bem essa sequência numérica. Nós temos do 30 ao 70, certinho, ó. 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70. Todos esses aqui, ó, nós podemos falar apenas pela questão das dezenas. 3 dezenas, 4 dezenas, 5 dezenas, 6 dezenas e 7 dezenas. Já os de cá, como vai ter o número 5, então a gente vai ter que falar a dezena e a unidade. Porque quando a unidade é zero, é zero. Então só precisa falar a dezena. Mas quando ele não é zero, ele do 1 ao 9, então você precisa relatar a unidade. Então aqui nós temos 3 dezenas e 5 unidades. Aqui nós temos 4 dezenas e 5 unidades. Aqui nós temos 5 dezenas e 5 unidades. E aqui nós temos 6 dezenas e 5 unidades. Fechamos aí. Ficou muito claro, eu acho que ficou muito claro, né? Espero que tenha ficado muito claro para vocês, que vocês tenham aprendido direitinho. Aí agora na casa de vocês, vocês vão escrever do número 1 ao número 99. É muito rapidinho, muito fácil. Ainda mais depois de uma aula dessa. Então escrevam aí no caderninho de vocês, do número 1 ao 99. Tá bom? E depois também vai ter algumas atividades para vocês irem fazendo, para ir exercitando isso. Para vocês ficarem super craques na matemática, tá bom? Então, nós chegamos ao fim da nossa aula, tá? Como referência, eu usei esse livro da coleção Eu Gosto Mais de Matemática, primeiro ano do ensino fundamental, certo? E é só isso, gente. Até a próxima aula. Um beijão para vocês.